Olá, galerinha! Estamos mais uma vez aqui no meu canal e como de costume, vai deixando seu joinha e não esquece de se inscrever, porque tem muita gente assistindo o vídeo, não deixando like, e para fazer um edit desse demora muito, gente. E eu peço para você estar valorizando mais o trabalho da gente, porque a gente tá trazendo mais vídeos como este, gente. E eu peço para vocês não se esquecerem disso. Vamos pro vídeo, roda a vinheta! Chico Bento em o campeonato de fogueiras, festa junina. Ai, a vila tá ficando tão bonita e enfeitada. Você ainda não viu nada. Eu estou tão ansiosa. Sempre quis ir numa festa junina na roça. O arraiá da Vila Barbinha é um dos maiores da região. Todo mundo vem aproveitar. É mesmo? E vai ter quadrilha? Mas é claro, quadrilha, pescaria, paio de sebo. E não dá pra esquecer a melhor parte, muita comida. Mas o que eu gosto mesmo é da competição de fogueira. O que é uma competição de fogueira? É uma das brincadeiras que o adulto faz nas festas. E eles fazem uma fogueira bem grandona e a mais bonita ganha um prêmio. Mas não tem perigo? Claro que não. As fogueiras são feitas em terreno descampado. As crianças assistem tudo de longe. Depois que prendem as fogueiras, nós assamos um bocado de milho e distribuímos para todo mundo da vila. Adoro milho assado na brasa. Quem não gosta? E pensar que a gente quase ia ficar a disputa de fogueira. É mesmo? Mas por quê? Lembra aquela chuvarada que teve uns meses atrás? Lembro sim. Ela acabou com os milharados da região. Os fazendeiros não conseguiram salvar nada. Nossa. Mas demos a maior sorte, porque a plantação de Neotonico fica numa planície. Como era uma área mais alta, os milho dele não foram atingidos pela chuva. Ufa! E ele doou todas as sacas de milho pra gente não ficar sem a competição. Bastante, Antônio! Bastante! Já estamos quase terminando de colher os milho. Tá dando um trabalhão, mas vale a pena. Estamos guardando tudo no celeiro. Os milho vão ficar seguros até a festança. Foi muito batuto o senhor ter doado os milho para a festa de Neotonico. A gente vai essa festa tem pra lá de 30 anos. Não ia deixar essa tradição de lado, não é? E o senhor vai participar da disputa de fogueira também, Neotonico? Este ano? Eu vou só ajudar o Nhão Bartolo com a fogueira dele. Ele ainda não desistiu de vencer o Nhão Lau. O seu Lau é bom em fazer fogueira de festa junina? Se ele é bom, o Nhão Lau ganhou a competição 5 anos seguidos. Mas o Nhão Bartolo tá preparando uma baita surpresa. Quem sabe este ano ele consegue. Bom, agora preciso terminar de arrumar os milho. Até mais tarde, criançada. Até, Neotonico. Essa festa promete. Vocês não ficaram curiosos de saber o que é essa surpresa que João Bartolo tá preparando? Eu estava pensando exatamente nisso. O que vocês acham da gente dar uma espiada na fogueira do João Bartolo? Eu topo. Aqui tá o meu fruidor especial para fazer fogueira. Não acredito que chegou a tempo. O homem que vendeu disse que ainda estava em fase de teste. Então é melhor testar antes de acender a minha fogueira. Pra não ter perigo. Eu vou testar uma gotinha nesse foguinho aqui.
Mas que bela porcaria, além de não funcionar, ainda apaga o fogo. Ai, ai, parece que não vai ser esse ano que eu vou vencer o normal. Tadinho de Bartolo, todo esse mistério pra nada. Pessoal, o que foi? Tem alguma coisa estranha acontecendo ali. Ah! Vocês viram aquilo? Vocês viram aquilo? Eu vi aquilo. O foguinho tomou a vida. Essas coisas são normais por aqui. Uhul! Nada como dar uma esticada gostosa. O foguinho fala. Isso não é possível. Eu nunca vi fogo falar. A gente pode ir lá falar com ele. Será que não é perigoso? Eu acho que ele parece bem simpático. Oi, foguinho. Eu me chamo Tabata. E você? Olá, amigos humanos. Eu sou lá Beiradinho, mas podem me chamar de Dinho. Tudo bem, Dinho? Esses são meus amigos Chico e Rosinha. Fala aí, meu. Adorei o nome. Você tem cara mesmo de Chico. Eu sou a Rosinha. Desculpe. Vocês são todos parecidos pra mim. Aperta aqui minha mão e sejam amigos. Opa, espera um bocadinho. O que foi? Não quer ser minha amiga? Não é isso. Eu quero, sabe? E se não vou queimar a mão encostando em você? Ah, não. Só queima se eu fizer assim. Então, tudo bem, amigo? Eu quero apertar a mão do Jim também. Eu também quero. Mas me fale, o que tem de legal pra fazer por aqui? Coisa batuta. É o que não farta. A gente pode comer umas goiaba. Ou brincar de pique. Que chatice, não tem nada mais interessante? Ara, não sei o que. Sei lá, a gente podia queimar alguma coisa. Que? Epa, espera um bocadinho. Muita karma nessa hora. Como assim? Queimar alguma coisa, Jim? Joga fogo nas coisas, ué. Esqueceram que eu sou foguinho? Acabei de lembrar de uma coisa muito batuta pra gente fazer. Olha só. Primeiro a gente tira uma folhinha. Depois é só soprar pra fazer música. Agora tem que torcer. Tá. Não gostei. Já sei. Vou queimar aquela pilha de feno. Não! Ara, mas por quê? Queimar essa monte de feno, velho, e sem graça. Não carece de você tacar fogo em nada. Tanta coisa mais batuta pra você fazer. Tipo o quê? E coisa que eu não farta. Podemos jogar bola, nadar no riacho e... Nadar? Você está maluco? Tá querendo me apagar, é? Não, Jim, você não tá entendendo. É que eu estou entendendo, sim, senhor. Já vi que não sou bem-vindo aqui e pensar que eu apertei a mão de vocês. Passa bem. Mas... E agora, vamos ver o que eu vou queimar primeiro. Rápido, me ajudem a segurar ele. Me tirem daqui. Tabata, o que você tá fazendo? Por que você prendeu o Jim nesse caixote? Eu não sei, ele estava falando de jogar fogo nas coisas. Prender ele nesse caixote foi a única coisa que consegui pensar. Acho que você fez bem.
deixar o Dinho solto por aí pode ser muito perigoso. E o que a gente vai fazer agora? Tabata? Algum problema? Iau! Você tá bem? Ele queimou você? Não, ele só deixou o caixote meio quente. Sinal de que pelo menos ele não tem intenção de machucar a gente. É mesmo. Mas precisamos agir ligeiro. O Jim fugiu do caixote. Essa não. Ele pode tentando não machucar a gente, mas imagina o estrago que ele pode fazer. Mas não vai ser difícil de seguir ele. Olha as pegadas queimadas no chão. Boa. E eles estão indo na direção do celeiro do Nhotonico. Se um dia chegar no celeiro do Nhotonico, vai ser o fim. Era só o que faltava mesmo. A gente não pode permitir que isso aconteça. Vamos, temos uma festa para salvar. Nadar no riacho. Eu nunca fui tão ofendido em todas as minhas poucas horas de vida. Mas o que meus olhinhos de fogo estão vendo? Um celeiro perfeito para ser queimado. Hora de botar a mão na massa. Pode ir parando aí, Dinho. Se você quiser tacar fogo em alguma coisa, a gente vai ter que passar pela gente. Eu sabia! Vocês querem me apagar! Não podemos deixar você queimar o celeiro, Dinho. Ah, é? Então eu quero ver vocês me impedirem. Chico, ele tá indo pra sua banda. Deixa comigo, que daqui ele não passa. Passou. Vai precisar ser mais rápido do que isso, se quiser me pegar. Deu certo, já estou quase alcançando o celeiro. Xiii, esqueci que tinha mais uma. Olha a água! Ia! Tô cansado. Eu também. Nem me fale. Desistiram? Parece que eu sou esperta demais pra vocês. Você tem razão. A gente não vai conseguir parar você. Vai logo. Acaba logo com isso. Parece que vamos ficar sem a competição de fogueira este ano. Competição de fogueira? Do que ele está falando? Ah, faz parte das festividades juninas da vila. Os adultos fazem fogueiras super maneiras. E assim, depois, a gente vai assar milho pra vila inteira. Tudo no jogo das fogueiras? Isso mesmo. Acontece aqui, todo milho que a gente conseguir encontrar é guardado ali. Se você queimar aquele celeiro, a gente vai perder todo o milho que está lá dentro. Puxa vida. Mas de que adianta falar disso agora? Você vai queimar tudo mesmo? Vamos embora. Melhor avisar logo que a competição de fogueira vai ser cancelada. Humanos, esperem um pouquinho. Olha, eu não quero fazer mal a vocês ou deixar as pessoas da vila sem as suas celebrações. Mas eu sou um foguinho e preciso queimar as coisas. Mas você não precisa destruir nada. O fogo controlado pode servir muito para os humanos. Verdade. Claro, o fogo ajuda a iluminar no escuro. Deixa a gente aquecido no frio. E serve para preparar alimentos como o milho da festa. Tá legal, vocês me convenceram. Eu não vou mais queimar o celeiro. Viva! Ei! Mas logo a minha chama se apaga e eu não vou mais ter queimado nada. Eu tenho uma ideia. Ideia? E se você... Sério? Eu posso mesmo? Mas claro. Eu aceito. Que bom. Então, a gente se vê na festa. Ô, Chico, o que foi que você combinou com o Dinho, afinal? Vocês vão ter que esperar até a hora da festa pra saber. E então? Que festança só!
Eu adoro festa junina. Isso é muito melhor do que eu imaginava. Vamos, Tabata. Vai começar a competição de fogueira. Boas noites, gente bonita. Bem-vindo a mais uma festa junina da Vila Abobrinha. Agora, vamos pro momento que você estava esperando. A competição de fogueira. Primeiro, temos o Nhomberto, que fez uma fogueira no formato de um pássaro. O Nhon Tonico fez uma fogueira igual a um carro. A minha é em um formato de uma roda gigante. Maravilha! E agora é a vez do Nhon Bartolo. É que eu acho que a minha não tá pronta, sabe? Que conversa é essa, compadre? Você tá desistindo, é? Ai, tá bom. E agora, sem o fluidor especial, a minha fogueira vai ser só um fogueireu comum. Uau! A fogueira do Nhon Bartolo virou uma bailina dançando. Já ganhou. Mas como? Que incrível! Então foi disso que você combinou com Dinho, né? Eu pedi pra ele virar uma das fogueiras da festa. Assim ele não desperdiçaria o fogo dele e ainda deixar todo mundo feliz. É assado pra todo mundo. Ei! Eu venci! A festa foi um sucesso, principalmente pro Nhon Bartolo. Fim. E é isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar seu joinha e compartilhar com seus amiguinhos e se inscrever no meu canal. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.